O primeiro prédio fica perto daquele morro. Obrigado, Dmitry. A gente entra em contato quando achar o mainframe. Woods, você sabe o que a KGB faz com agentes duplos? Neto? Dá. Se vencerem nessa temporada, até vale enfrentar o pelotão de fuzilamento. É. Eu tenho só uma hora de combustível. Depois é melhor achar outra carona. Vamos indo, Mason. Esse é o nosso infiltrado? Não deixa o cheiro de vodka e caviar barato te enganarem. Dmitry é o cara. Ele sabe onde todos os corpos estão enterrados. Cacete, enterrou metade deles. Cuidado. Batedores na linha do morro. Vamos fazer isso na surdina, Mason. É. Você é que manda bem na surdina. Você já devia saber como eu sou, Mason. Boa. Continua indo. Você pega um babaca e eu pego outro. Boa, baixa. Espero que ninguém tenha ouvido. Merda, isso parece arriscado. Mas é bom o suficiente para os vermelhos? Melhor você ir na frente. Chupa essa! Boa, baixa. Espero que ninguém tenha ouvido. Merda, isso parece arriscado. Mas é bom o suficiente para os vermelhos? Melhor você ir na frente. Espero que isso aguente. Eu facinho. O velho prédio ainda em pé depois de todos esses anos. Vamos continuar indo. Eles têm atiradores. Não deixe eles te verem. Silêncio. Fica fora da vista. Baixa língua. Contato inimigo! Ouviu isso? Eles estão preparando o mainframe para extração. Canteiro 7. Melhor a gente ir.
Vapores da engenharia soviética. Aqueles vermelhos do heliporto vão ser um problema para a gente responder. Eu fui primeiro da última vez. Por que mudar agora? Perdi a merda da minha arma. Você vai primeiro da próxima vez. Tô vendo um túnel aqui embaixo. Você vai ter que encontrar outro caminho pra entrar. Entendido. Woods. Ótimo. Flecha de besta. Estou atabelando.
Что было? Мне нужно подкрепление. Я выдвигаюсь. Смотрю. Ouvindo. Você deve estar perto. Por aqui. Com o tumulto que você fez, eu tô surpreso que a União Soviética inteira não tá atrás da gente. Você tem se ocupado. É pra isso que eu sou pago. Aqui, chefe. Contato! Achou algum canteiro de obras? Se eu tô lendo esse mapa direito, vira uns graus pra sua esquerda, mais pro norte. Se você me perguntasse, eu diria que eles estão aqui por algo a mais do que o mainframe. O mapa diz que o guindaste está suspenso sobre o átrio, o que coloca ele bem em cima da antiga sala de computadores. É ali que a gente tem que ir. Você encontrou o mainframe? Tem um guindaste no lado oeste da base. Prepara o gancho. Desculpa, o meu gancho? Desculpa, tá cortando. Eles têm um guindaste, a gente tem um helicóptero. Посторонние! Thank you.
esperar que isso aguente, né? A gente está em posição. Vai chutando. Dimitri, leva a gente pra casa.